esses homens são suspeitos de atirar contra outro de 30 anos na noite de ontem, no bairro Nossa Senhora de Fátima, aqui na cidade de Catalão. Os suspeitos estavam sendo procurados pela polícia e foram encontrados, mas resistiram à prisão. Foi então que começou uma troca de tiros na rua Flor de Maio, na Vila Cruzeiro 2. Os suspeitos, então, acabaram sendo baleados. A polícia foi recebida com tiros e aí eles foram baleados. A polícia revidou. Eles chegaram a ser socorridos pelo Corpo de Bombeiros e encaminhados ao pronto-socorro da Santa Casa de Catalão. Mas como tiveram ferimentos graves, não resistiram e morreram logo depois de dar entrada no hospital. Segundo a Polícia Militar, Silvia, durante a operação foram apreendidos 2 revólveres, uma porção de maconha, uma balança de precisão e dinheiro de origem duvidosa. Os suspeitos que morreram foram identificados como William de Paula Lima, de 23 anos, conhecido como Bagdá, e Roger Felipe da Silva, de 21 anos, conhecido como Janelinha. Segundo a polícia, os 2 tinham antecedentes pelos crimes de homicídio, tráfico de drogas e roubo. O homem que sofreu a tentativa de homicídio ontem permanece vivo, mas está em estado gravíssimo no hospital da Santa Casa. A polícia ainda não disse o que teria motivado o crime, mas a gente segue acompanhando tudo e trazendo os detalhes para os nossos telespectadores.